Nós falamos aqui de uma pizzaria da cidade de Caxias, bem próximo aqui à BR-316 e também à Avenida Senador Alexandre Costa. Porque neste sábado foi realizado aqui neste espaço um sarau poético. Sarau poético na pele da palavra, que já está em sua 15ª edição. É promovido por um poeta caxiense que deseja, ao mesmo tempo, fazer com que a tradição da poesia caxiense seja mantida, promova também um diálogo entre as diversas linguagens da cultura, uma vez que temos aqui exposições, além de livros à venda, e além disso, faça com que os poetas do estado do Maranhão também se encontrem. O evento, nesta edição, está homenageando 3 poetas que também transitam em outras linguagens artísticas e culturais. A exemplo de Adriana Gama de Araújo, de São Luís, mas que está radicada em Raposa, lá no, na grande ilha de São Luís. Gilvaldo Quinzeiro, que é de Caxias, é poeta, também atua no teatro, é organizador de eventos culturais da cidade, é um ativista cultural, além de ser psicanalista. E Luísa Cantanhede, que é de Santa Inês, mas que atualmente está radicada em Teresina. Eles são homenageados, todos têm livros publicados. A gente conversou com eles também, com o organizador do evento, Carvalho Júnior, que é poeta caxiense e um incentivador da cultura local. Quer dizer que eu estou muito feliz de estar aqui em Caxias, no Na Pele da Palavra, que é um sarau que eu admiro muito, né? E sempre tive vontade de vir participar, e agora, como homenageada, está, né, uma alegria grande. São textos que eu escrevi a partir de coisas que eu conheci a partir do momento que eu comecei a participar desse mundo poético e literário de uma maneira mais pública, digamos assim, porque antes eram textos que eram meus, guardados, aqueles que ficavam na gaveta, né? Que a gente fazia de maneira mais privada. Mas aí eu ganhei um concurso, né, literário em 2017, o terceiro festival Poemice de Poesia Falada. E a partir daí é que eu comecei a conhecer pessoalmente esses poetas que eu só conhecia dos livros. Chegamos nessa 15ª edição, um evento que já está no calendário da cidade há anos, né? Nós paramos no ano de 2019, mas retomamos. Queremos ampliar essas parcerias com os eventos, com os movimentos alternativos, com as escolas, com todo artista. Como eu disse, reafirmo, é um movimento extremamente democrático, que obviamente destaca a obra de alguns autores por evento, mas que é aberto a todos. Passaram muitos poetas, muitos poetas importantes, de muita expressividade. E é assim, é como se fosse um termômetro, né? É um termômetro, a gente tem na nossa carreira, a gente tem, a gente vai medindo, né? E estar hoje no sarau da Pele da Palavra aqui, em Caxias, que é berço de poetas, para mim é muita honra, né? Muito orgulho. Eu quero dividir essa felicidade, essa alegria, esse momento, essa homenagem, as fontes, né, de minhas inspirações, que são os vaqueiros, que são as parteiras, que são as rezadeiras, ou seja, a sabedoria cabocla, né, que é a minha origem, de onde eu venho. Na verdade, o meu berço é a oralidade, não é a literatura. E eu não poderia deixar de fazer essa menção, essa citação, né, essa reverência aos meus mestres, né? Então, estou muito feliz. Informações em nossa programação, Julimar Silva, com imagens de Júnior Leite para o programa Pela Manhã.